Ó, essa máquina aqui é chique, hein? Vem caber. Não bota a cabeça não. Vem caber. Tudo dele é original, você original. Tudo original. Eu estou pegando. E a única coisa que não é original nele é o freio.
Caramba, eu tô fazendo uma outra fábrica de barco em Santa Cruz do Sul, lá do Veracruz ali. Junto com o argentino. Aí ele começou a bicho. Eles começaram a andar juntos, o cara saiu, ele saiu. Foi pra direita, pra esquerda. Ali ele tirou o olhos no chão. A traseira na frente cresceu na traseira. Ah, eu fui pra missa. Segunda-feira eu comecei. Ela ia falar, eu ia falar. Eu passei de uma saí, fui atrás dele. É? Tá passando no do Vanguard? Não, não é. Adoro cor da amarela, só vai bonita. Fica no meio dos dois. Saiu bem de perto, né? Parece um carro. Valeu, Sérgio. Obrigado. Ela entra aqui, ó. Tudo isso aqui. Aí quando ela abre, ela vem aqui. Daí o motor confortável para ela entra. Esse aqui não tem motor, né? Esse aqui só vem aqui, ó. Tem que ser limitado a porta. Tá começando a levantar assim. E assim que eu fui chegando, o bichinho não levantava. Aí, o instrutor dando bronca no meu tio. Vai, seu Donizete. E o negócio... Aí o instrutor deu uma pancada no mancha.
Fecha até quarta-feira. Tá bem. Bom retorno pra casa. Obrigado. O cara que me ofereceu um carmanguia. Porque eu tenho dois justos. Felicidade. Tudo certo. Obrigado. Obrigada. Tchau, tchau. Até logo. Boa semana. Realmente. Pode colar, né? Colar. Sérgio, tem um artigo que você queria aí. Talvez você tenha um bloqueio aí.
do vermelho, eu lembro do meu vermelhinho. I love you, and I always